Quem vai morder? Esse aí mesmo, morre. Esse. É traíra. La sorra. Ele morre. Eu quero que me muerda. Quanto pesa o grande? Muitos. 10 quilos? Tem um que tem 30 quilos. 30 quilos? É. Um daquele ali grandão? Ele é grandão mesmo. Ele pesa 30 quilos. 30 quilos. É um grosso. É um pegado, é um pegado. Tiro mais que ela tem no chão. Daqui a alguns tem tartaruga também. Tartaruga? Mira, esse branco. Ali, ó, tá vendo? Ah, aí, aí. Oh, era um colorido. Tem esse aqui também. Llega, aí também. Esse branco, la cagou. E a tartaruga. Onde está a tartaruga? Allá. Ali. Le veo a tartaruga. Tá vendo, não? Ali, ó. Você disse tartaruga? Ali perto daquele peixe grande, olha lá. Ai, cara, deve estar um. Viu? Eu vou focar que eu ia comprar bem. Parece la prehistoria ese pez, ¿eh? Este es el acecho.